Oi, mozes! Tudo bom com vocês? Eu sou a Japa Ximenes. E essa é a Jade, minha princesa. Que tá de oncinha. E nós vamos no mercado, gente. A gente tá de oncinha, nós duas, ó. E nós vamos no mercado. A Gabi vai, a Bé vai também. E vamos buscar a minha avó pra fazer uma comprinha pra ela. E nós vamos fazer uma mega compra, né? Compra pra cá e compra lá pra avó. Então vai ser bastante coisa. Tô ansiosa pra gravar esse vídeo pra vocês. A Jadezinha vai junto, né, filha? Olha, dando tchau. Já pão de queijo. Ela ama pão de queijo. Vamos, partiu. Fala, partiu. Tchau. Gente, chegamos no mercado. A gente tá no açaí aqui do Jaçanã. Pegamos a vozinha, a Nicole. Olha a Jade. Olha a Jade apontando. Hoje vai ser dois carrinhos, né, Bé? Duas compras. Já mostrei pra vocês. Acho que eu já vim nesse açaí aqui, gravei vídeo. Que as caixas ficam tudo lá em cima, tá vendo? E é um pouquinho mais escuro do que o Carrefour, eu acho. Mas os preços são muito bons. Olha, Bé, pra fazer os lanchinhos das crianças, ó. Eu gosto desse. Olha, gente, hoje nós estamos... Ih, amor! Com dois carrinhos, ó. Um pra avó e um pra mim. Eu já peguei uns suquinhos aqui pros lanchinhos dos meninos. A avó vai pegar uns suquinhos também. E é isso, gente. Vou mostrando pra vocês. A gente gosta de fazer assim, gente, ó. Um corredor de cada vez. A gente vai indo do lado, aí vai vindo, depois a gente vai lá pro fundo. Corredor de cada vez. Hoje eu vou pegar a escova de dente, porque, assim, gente, sempre tem visita, sempre eu acabo tendo que ter escova de dente, assim, stand-by, sabe? Acho que eu vou pegar esse daqui com quatro, que tá bem baratinho, tá vendo? Acaba saindo R$2,50 cada, né, ó. É esse mesmo. E aqui, ó, sempre tem visita, então eu sempre gosto de ter. Quero pegar também creme dental. Deixa eu ver. Listerine também, ó. Essas coisas, eu vou pegar tudo. Gente, esse desodorante aqui, a Bov, que patrocina o BBB, ele é muito baratinho, ele custa tipo R$6. E é aerosol. Eu gosto de usar desodorante Rolon, mas ele é muito barato e ele é muito cheirosinho. A Gabi que usa ele. E ele é muito bom, tá? Vamos pegar também sabonete. Olha que lindo, vai, esse sabonete. É. Nossa, bonito. Cheiroso. Vou até levar um. Muito cheirosinho, né? Meu, esse aqui também é bem cheiroso. Nossa, eu comi até um segredinho aqui, ó. Amora? É. Amor, é gostoso. Ó, esse de leite também é gostoso. Nossa, eu vou ficar de pé, ó. Ó, esse aqui também é bom. Ainda. Ó. Esse aqui, ó. De leite. Delícia. Nossa, vou levar um de cada. Cheira esse leite. Gostoso? Delícia. Vou pegar um de cada pra experimentar. Gente, preço da barba pode ter todos. Eu gosto desse Vênus aqui, ó. Esse daqui, ó, é esse e esse, ó. Sensitivo e suave. Chegamos no corredor. Corredor bom de se ver, né, Bé? É, esse a gente gosta. O que a gente gasta. Vou até pegar a escovinha de dente das crianças. Eu sempre pego. Olha, do Lucas Neto. O Rafa ama o Lucas Neto, gente. Ó, dos heróis. Ó, baratinho. R$13 em três escovas. Eu vou pegar desse daqui, gente. Olha, Jade Pro. Que legal. E vem com a capinha, ó, que linda. Vou pegar uma pra cada um deles. E pronto. Ó, uma vermelha e uma amarela, pra saber qual que é de quem. Gente, lencinho umedecido, aqui não tô achando barato. E os que é um pouquinho mais barato, eles estão ruins. Esse lencinho aqui eu não gosto, achei ele bem fininho. Esse eu gosto bastante. Mas tá caro, tá vendo? Então em farmácia geralmente tem promoção que ele sai a menos de R$10. Ou esse assim, sabe? Então eu prefiro comprar em farmácia, sempre vende os fardinhos. Então não vou levar. Gente, eu nunca usei essa fralda aqui, mas eu acho que eu vou levar ela pra testar, ó. Essa daqui, ó, tá R$60. Tem 52 fraldas. Vou levar um pacote pra testar. Já vou comprar também absorvente, gente. Proteção. Esse aqui é bom. Tem um, gente, que tem um negócio. Uma coberturinha de plástico que me assa, eu não gosto. Então eu vou levar esse aqui. Esse aqui, que da Beck não tem plástico.
sei nem onde guardar mais. Gente, essa parte aqui é onde vendia as marmitinhas. Lembra que eu falava que eu comprava pra fazer? Hoje eu tô preferindo fazer comida fresquinha, todo dia, né? A Gabi faz pra gente, senão eu faço. É, e também tem papel toalha, essas coisas. Eu não vou levar hoje desse, porque eu não tô precisando. Mas ó, tem embalagem também, coisa de festa. Tá vendo? Essa parte aqui é complicada, né, gente? Mas eu gosto, tipo, de torradinha assim, ó. Muito bom. Acho que eu vou até levar integral. É muito boa. Essa aqui que eu gosto. Filha, você ganhou uma bolacha? É bolacha de... Olha que brava. É biscoito ou é bolacha? Fala bolacha. Bolacha. Gente, eu gosto muito desses sequilhos assim, ó. É tão gostoso. Vou até levar um que derrete na boca. Olha, gente, aos poucos meu carrinho bagunçado vai tomando forma. As pessoas sempre falam sobre a bagunça do carrinho. Gente, eu não tenho tempo pra ficar arrumando o carrinho. Ou eu arrumo o carrinho ou eu arrumo na minha casa. Ou um ou outro. É, mas, tipo assim, vamos supor, as coisas mais pesadas eu vou deixando embaixo, entendeu? Vou pegar arroz agora, essas coisas, aí vou colocando embaixo. E o leite, essas coisas. Pra mim, o melhor leite é o piracanjuba. Esse aqui, ó. Eu vou pegar uma caixa dessa. Gente, deixa eu mostrar uma coisa pra vocês. Olha o sapato dela. Ai, meu Deus. Ai, que sapato mais lindo, mais lindo. Aqui, gente, ó. Mais besteira, vó? Papai, eu vi papinha. Gente, essas papinhas assim, a Jade nunca gostou. Ela comeu muito pouco, ela nunca gostou. Ela... Não, você não come, filha. Vamos comprar seu mucilão, né? O mucilão da minha neném, né? Cadê? É? Cadê o mucilão dela? Quer tudo. Ó, a gente vai levar o mucilão de milho hoje. Ela já provou de arroz, né, Bé? Arroz de cereais. Hoje é de milho. Ó, oh, ela quer, ó, Bé, quer pegar. Só quer saber do colo da mãe, né, filha? Da Bé também? Você só quer saber do colo da mamãe? Gente, meu braço dói, que ela é muito pesadinha. Ó, fala, eu vim comprar meu mucilão. Vim comprar meu mucilão do meu mamá. O meu leitinho, né, vida? É. Comprar óleo, gente. Vou comprar óleo de girassol. Eu gosto do óleo de girassol. E vou comprar também azeite. É esse aqui, ó. Pega dois desse aqui. Esse aqui? Girassol, esse. Vou pegar uns dois molhos de tomate. O queijo ralado aqui não pode faltar, gente. Só que eu acho que tem bastante em casa ainda. Eu vou levar só dois hoje. Vou levar também macarrão. Acho que eu vou levar desse aqui, parece ser legal, né? Pra fazer um prato. Acho que desse eu vou levar. Fazer um prato. Olha, gente, a Gabi pediu pra levar vinagre. Eu gosto do de limão. De limão, né, Bé? Eu acho melhor de limão. Não tem? Não. Eu acho que tem, deve ter que ter. Achei, gente, vinagre de limão, ó. Vou colocar aqui também. Vou levar o ketchup, gente. Ia levar o Heinz, mas parece que esse aqui vem mais e tá bem pouquinho de diferença, tá vendo? Ia levar o Hellmann's, quer dizer. Vou levar o Heinz mesmo. Gente, minha tia acabou de falar aqui, ó, que compensa mais então pegar esse, ó. Tá 11,10. E ele é o dobro. Gente, vou levar a maionese, mas eu vou levar da Light. Vou fazer um patezinho de frango. Feijão, gente. Esse feijão aqui, ele é o mais carinho que tem. Pantera, mas ele é o melhor. Ele fica bem clarinho, sabe? Amarelinho, é uma delícia. Gente, arroz, eu gosto de pegar ou prato fino ou camil. Prato fino deve estar pra lá, né? Deve estar mais caro, sempre é mais caro. Eu vou pegar o camil desse azulzinho aqui, ó. Tipo, tá barato, olha. Não tá achando caro, porque o arroz tá 20, 25 reais. Todo lugar, 23, 25. Gente, vou levar uma pipoca também. Uma pipoca de manteiga. Duas pipocas de manteiga para as crianças comerem assistindo filme. Vou pegar uma farofinha também, dessa daí, ó, que o Danilo ama, ama demais. Esse é o corredor que não tem folga, né, Bé? É. Esse aqui não tem folga. Olha que bonita essa cor de amaciante. Eu gosto muito do tradicional. Gente, tem bastante amaciante lá em casa. Eu vou levar só um sabão em pó, que eu sempre tô comprando. Esse pequenininho aqui, será? Ou maior?
Você acha grande? Não, lá de baixo. Aqui, gente, maiorzão. Isso, ó. Gente, chegamos no setor de limpeza. E eu quero saber o que eu tenho que levar, gente, que eu não olhei nada disso aí. Detergente não tem jeito, gente. Eu só gosto desse que não fica cheiro de nada na louça. Esse daqui, vou pegar uns três. Gente, o legal desse mercado é porque, tipo assim, quem tem restaurante, essas coisas, e gosta de levar o grandão... Olha, barato, né? Gosta de levar o grandão assim, ó. Tem, tá vendo? Ó, tem de litrão, assim, bem grandão. Tem muita coisa legal, ó. Desinfetante grande, tá vendo? Esse é o bom desse mercado. Gente, se vocês têm laminado em casa, chão assim, laminado, tipo madeirinha, ou de madeira ou laminado, eu gosto de comprar esse aqui de laminado, ó. Esses produtinhos assim de limpar próprio pra limpar laminado é ótimo, deixa um brilho. Olha, eu ia pegar esse que tava R$11,20, a minha tia viu esse aqui da UAU que tava R$6,90, então compensou mais, eu vou pegar desse. Ultimamente, esse é o corredor que eu tô fugindo dele, entendeu? Mas acho que vou pegar umas batatinhas palha, que eu quero fazer um estrogonofe, então eu vou levar umas batatinhas palhas. Mas, ó, tem bastante doce. Pra quem também gosta de comprar de caixa, de pacote, ó, tá vendo? Ó, pacote de pirulito, pacote de chiclete. E tô precisando disso aqui, ó. Porque lá tá tanto calor, fica tanto mosquitinho, que eu vou até comprar. Ó, qual que é, Bé? Esse aqui, né? Ele falou assim. E aí, qual que é o refil? Assim, né? Comprar com dois refil, porque lá no meu quarto tem que deixar. Gente, vou aproveitar pra pegar chamito pras crianças. Tá bem barato aqui. Gente, esse daqui a gente ama. Eu e minha avó, vou pegar um pra mim e pra ela. É muito gostoso. Só da NET. Vou levar um desse, gente. Tradicional. Esse daqui, ó, não é muito bom não, mas quando não tem, tipo assim, nada pra fazer e faz de urgência, eu vou pegar um desse, cara. Gente, é outra parte de perdições que eu também vou passar reto. Só vou pegar os bolinhos que os meninos levam de lanchinho pra escola. E aí esse milk é tão gostoso. Meu Deus! Mas de verdade, eu não tô mais louca de vontade de comer doce que eu era. Né, filha? Fala, agora a gente é fitness. A gente é saudável. Gente, vou pegar essa caixa de bis pra dividir com a minha tia, com a minha avó, porque tá barata. E vem três, ó. Gente, vou pegar bolinho para as crianças lá pra escola. Os que eu pego sempre, né? Esse banquinho, o bebezinho e a Ana Maria. Gente, olha de passar no caixa. Esse é o meu carrinho, ó, tá vendo? E ó, esse é o da minha avó. Esse é o da avó. Eu peguei menos coisas, porque ela precisa de menos coisas, né? Agora, como a gente tá cozinhando em casa, tá gastando mais coisas. Mas ainda a gente vai comprar no açougue, né, Bé, carne? Aqui não tem carne fresca. Tá passando, eu peguei fralda, peguei arroz, peguei bastante coisa. Eu acho que vai dar uns 600, 700 reais, o meu. Da avó, eu acho que vai dar uns 700 reais. Vamos ver, daqui a pouco eu mostro pra vocês quanto que deu, tá bom? Gente, agora, o tanto de compras que a gente já pode, tá ali, ó. Mas com esse porta-mala aqui, ainda é grande meu porta-mala. E o carro cheio de gente. E ainda a gente veio de viagem, o Danilo esqueceu de pegar as cobertas no porta-mala, tá tudo ali, ó, no banco. Complicou, mas vamos conseguir. Então vamos lá, gente. Eu chutei, acho que eu chutei certo até. A minha compra deu 715 e a da Val 840. Eu acho o mercado muito bom pra fazer compra, porque as coisas realmente você vê a diferença de preço. Gente, saímos do mercado agora, né, vó? É. E como lá não vende carne, assim, fez quente, veio no açougue comprar. Beleza, amor. Com máscara, carinha, né? Olha, gente, tô aqui no açougue, já enchi o carrinho. Aqui é pra minha avó, aqui é pra mim. Tem bastante coisa. Gente, saímos do açougue e começou a cair o mundo. Que bom que é chuva de verão, né? Que tava caindo muita chuva. Eu me molhei inteira até. E agora tá diminuindo. Tomara que quando a gente chegar lá, né, pra descer as coisas da avó, esteja parado, porque, gente, lá é muito perigoso. Lá escorrega. A vozinha. Meus amores, eu cheguei tão cansada que eu dormi. Já é de madrugada. Acabei de tomar banho e lavar meu cabelo. Danilo tá aqui. A avó ficou muito feliz com a compra, gente. Geralmente eu faço compra pra minha avó. Tenho costume desde faz uns 3 anos, mais ou menos, que eu faço compra pra ela. E hoje, tipo assim, geralmente eu pego pra fazer a compra dela, então eu nunca gravo a compra dela, né? No caso, eu faço a compra dela, eu levo ela pra fazer. Só que eu sempre gravo a minha. Hoje foi um dia muito legal, porque foi a minha dela junto, né? Então eu não mostrei as coisinhas que ela pegou, mas eu tentei mostrar o máximo que eu consegui. E é isso, gente. Muito obrigada, tá bom? Deixar seu like. Se vocês gostam de vídeo assim, tipo de vídeo que vocês gostam, comenta aqui embaixo, tá bom?
Grande beijo, até o próximo vídeo e tchau!